Quando eu comecei a gostar de K-pop, de K-dramas, eu percebi que tinha uma grande romantização do homem coreano, a ponto de terem mulheres que são obcecadas por eles e perseguem eles nas ruas, tiram fotos sem permissão, vários casos muito chatos. Pesquisando sobre o assunto, eu li muitos relatos de mulheres amarelas que não aguentam mais os caras falando que têm o sonho de pegar uma japonesa ou então que têm teorias absurdas sobre as partes íntimas delas. Para falar sobre esse assunto, eu chamei a atriz Jacqueline Sato e o criador de conteúdo Léo Huan. Fica aqui no vídeo para ver. O que é o Yellow Fever barra fetiche por asiáticos? Eu costumo falar que toda a lógica racista, ela é uma lógica que desumaniza as pessoas. Então, acho que isso, para mim, é o que mais incomoda, porque você deixa de ser um ser humano complexo, cheio de particularidades que são só suas. E aí, a quem te aborda, ou quem tem esse tipo de coisa, ele tá te olhando por uma coisa que ele tá projetando, que é do imaginário dele. Ele tá te vendo realmente como um objeto. E isso é ruim para qualquer pessoa, mas com pessoas racializadas isso acontece mais ainda. Fetichização é basicamente você reduzir uma pessoa ou um grupo de pessoas que tem dimensão, que tem sonhos, tem medos, que tem profundidade, em poucos aspectos simples e achar que é isso que define ela e, portanto, sentir que você conhece essa pessoa por conta desses atributos que simplificam esse indivíduo ou grupo. O fetiche por asiáticos, ele é uma forma de racismo também. É uma forma de preconceito racial, sem dúvida. Porque é isso, né? A gente quer simplesmente ser visto por completo, como um ser humano complexo e único, como todas as outras pessoas, né? Afeta a autoestima, afeta um monte de coisas, assim. E eu tenho escutado cada vez mais, assim, relatos de muitas mulheres, E até, assim, tem também um recorte masculino em tudo isso, né? Que a gente tem essa fetichização, hipersexualização, e os homens têm o oposto. Eles são vistos como não viris, não homens. O homem asiático foi o que a gente fala de emasculado, né? Foi retirada a masculinidade dele. E aí ele entrou nesse lugar do nerdinho, do cara que não tem um apelo sexual. E por anos foi isso. Tudo isso pra chegar no lutador de Kung Fu, que aí surgiu o Bruce Lee. As pessoas gostam muito dele porque ele mudou muito esse paradigma do homem asiático que é emasculado. O homem asiático que é colocado nesse lugar de subserviente, que falha no que é considerado um, entre aspas, homem. Ele literalmente arrancava a camiseta dele e batia em outros homens, enfim. E isso foi uma coisa muito boa, só que isso construiu um outro estereótipo, que é o estereótipo do homem asiático que luta Kung Fu, mas ele não tem apelo sexual. Você vê os filmes do Jackie Chan, ele luta, ele faz um monte de coisa, mas ele não tem um par romântico. Então o homem asiático, ele sempre foi excluído desse lugar de ter algum apelo sexual, e a origem tá nesse medo do homem branco americano lá atrás, dos homens asiáticos de alguma forma, enfim, a ameaça que eles representavam. Eu acho que eu precisava de algo como o que o K-pop fez com relação à representatividade de homens asiáticos no Brasil, na época que eu tava no meu colégio. Eu tenho certeza que se tivesse K-pop naquela época, eu acho que eu teria adotado um pouco mais aquele estilo, talvez eu tivesse furado antes minha orelha, enfim. Eu nunca segui um padrão de masculinidade tradicional, né? E muitos desses grupos de K-pop, eles também saem do que é esperado de uma masculinidade tradicional, e eles são amados e desejados por isso, né? Não apesar disso. Eu queria trazer um pouco essa realidade do fetiche por asiáticos para o dia a dia de vocês. Como que é essas microagressões? O que que vocês passam assim, no cotidiano que vem desse fetiche? Comentários, situações? Tem um que as pessoas às vezes não entendem, mas é do tipo: nossa, nunca namorei uma japa, nunca namorei uma japonesa. E aí, assim, pode parecer bobo para algumas pessoas, mas não é, porque parte do pressuposto, primeiro, que a gente não é japonesa, a gente nasceu no Brasil. Mas também tem uma questão do tipo: tá indo pela forma, entendeu? Tá indo porque, ah, eu quero pegar uma com essas características. E não é porque é você, entendeu? Não é porque te achou de fato interessante. Isso incomoda. Entendeu? E não existe o contrário. Então, eu acho sempre assim, quando a pessoa está em dúvida se ela está sendo racista ou preconceituosa, faz o contrário. Do tipo, existe você já ouviu alguém falar: nossa, nunca namorei uma branca. Agora, a pior situação de todas que eu já vivi, e eu achei que tinha sido só comigo. Eu tinha 12 anos de idade, estava andando, e minha família estava também, mas estava um pouco mais adiante. E aí eu escutei um grupo de caras, e eles viraram e perguntaram se é verdade que a de vocês é atravessada, como se o formato fosse diferente. Como se fosse, ah, porque por causa que o olho é mais puxado, seria assim. Eu ouvi aquilo, é mais apertada. Eu fiquei assim. Eu andei rápido, fui ficar com a minha família
E fiquei assustada. E eu falei, gente, como assim eles pensam isso? E aquilo me marcou, mas eu achei que era uma coisa única que tinha acontecido só comigo. E aí eu descobri que não, que foram com várias. Então isso tem uma misoginia, tem uma mistura de coisas, de imaginários totalmente errados sobre a gente. Aqui no Brasil tem bares, se você entrar no bar, acabou se tornando um local que mulheres que curtem K-pop, que veem as bandas de K-pop, que assistem K-drama, e nem só K-drama também, só dramas também chineses, dramas japoneses, vão pra conhecer um homem asiático e ficar. E os homens asiáticos também vão, porque é fácil pra eles, assim. Falando do lado dos homens asiáticos, eu nem faço um juízo de valor, porque eu acho que homens asiáticos por tanto tempo se sentiram não queridos, que agora estão se sentindo queridos, estão tentando se aproveitar disso. E eu acho que pode ser bom até certo ponto, né? É saudável, mas é claro que a gente vive numa sociedade machista, enfim. E aí tem vários casos de os homens serem escrotos, que aí entra numa outra dinâmica de poder, que é a dinâmica de homem e mulher, enfim. Mas aí esse é um outro assunto. Mas eu já tive pessoas que falaram pra mim, assim, uma pessoa quando eu tava, acho que no final da faculdade, eu entendo não retribuir o sentimento, mas a pessoa virou e falou assim, ah não, é porque eu não gosto de negros e orientais. Aí eu estudo assim, nossa. E eu queria conversar contigo essa questão de fetiche, de qual que é a diferença entre eu ter quedinha pelo Jungkook do BTS, por algum membro de K-pop, não sei o quê, e ter fetiche por asiáticos. Quando que essa, qual é a linha tênue entre uma quedinha e um fetiche, assim? Eu acho que você mesma colocou, eu tenho uma queda por tal, eu tenho uma queda por tal. É aquela pessoa, é aquele artista, é aquele ser humano que te encanta, que mexe com você, entendeu? Então tem uma visão que vai pro lado humano. Quando é, tipo, não importa quem é, só porque tem essas características, eu tenho essa tara, aí a gente já tá indo pro lado do fetiche, sabe? Eu acho que uma forma simplista de dizer seria isso, assim. Você não tá construindo a sua autoestima, porque eu tenho um amigo, né, um amigo muito querido. Eu lembro uma vez que a gente tava numa festa, num bar na região da Augusta, aqui de São Paulo. Chegou uma menina a conversar com a gente, assim, ela era de outra cidade e ela claramente tava interessada nele. Aí eles meio que ficaram, só que ele tava fechando os bares lá. E aí a gente falou, ah, onde a gente vai? E aí tem esse bar coreano, que é um bar coreano que vai muito asiático, enfim. E é um lugar que a gente frequenta bastante, né? Eu falei, ah, vamos lá, né? Eu e um outro amigo que tava junto, a gente falou, ah, vamos lá e tal. E ele não queria ir. Ele verbalmente falou assim pra mim que ele não queria ir porque ele tava com medo de chegar lá e ela trocar ele por outro asiático. Porque é isso, ele sabe disso. E isso não faz bem pra sua autoestima, você achar que uma pessoa gosta de você, sabe, pode trocar por qualquer um. Ele tem medo porque já aconteceu isso. Não é aquele um medo gratuito, né? Eu acho que muitos homens asiáticos entram nessa pra suprir faltas deles, né? Generalizando muito, muito mesmo. Especificamente falando de homens asiáticos, heterossexuais, cisgênero, no Brasil, a grande maioria não tem muita consciência, tanto de raça, quanto de classe. Eles nem param pra pensar nisso, generalizando muito, né? Então eles só estão vivendo a vida deles, ah, que bom, agora eu tô, né, tô curtindo a vida, porque, ó, esses K-pops aí, agora eu tô curtindo a vida, posso pegar as minas. Eu sinto que estão num momento assim, o que pode ser muito perigoso, né? Esse grupo tem muito o que crescer, mas eles enxergam essa fetichização como algo bom, o que não é verdade. Eu acho que as consequências vão vir. Porque assim, eu acho que a gente não tem as rédeas, né? Eu acho que, beleza, nesse momento, você é querido. Daqui a 10 anos, pode ser que as coisas mudem e logo você vai ser deixado de lado.